Bom dia, tudo bem? Eu te conheço. Eu? Eu trabalho lá na casa da dona Paula. Ah, claro, claro, já como Madureira. É, perfeito. A Francisca tá aí? Tô aqui. Aonde? Ah, certo. Tudo bem, né? Tudo bem, claro. É, legal. O que foi, John? É, Francisca, olha, que bom que você tá aqui em casa, viu? Com licença. Pois não, fica à vontade. Você tem algum recado pra mim? Recado? É, não, pelo contrário. Como pelo contrário? O que você veio me dizer? Bom, eu vim te dizer que eu pensei que você tava afim de dizer alguma coisa, né? Então, pra alguém, então eu tô aqui pra te escutar. Me escutar? É. Mas dizer o quê? Como dizer o quê? Eu pensei que eu nem precisasse explicar que você tava... Você tá precisando de um amigo? Ou melhor, de um ombro amigo? Não é? Giacomo? Ô. Oh. O que você tá fazendo aqui? Aconteceu alguma coisa com a dona Paula? Com a dona Paula? Não, a dona Paula tá bem. Ah. Aliás, tá todo mundo bem, ótimo, lá naquela casa. Aqui tá todo mundo bem também, né? Giacomo, eu ainda não entendi o que é que você veio fazer aqui. É, o que que eu vim fazer aqui? Você sabe que nem eu sei o que eu vim fazer aqui, né? Sei do Lucas. Você já foi lá na sala do Dr. William? O Lucas trabalha lá agora. Não tá? O William disse que não sabe onde ele se meteu. Ô, Alice, onde é que o Lucas... Onde é que o Lucas se meteu logo agora, meu Deus do céu? Como é que ele some? Cláudia, por que essa aflição, hein? Porque eu resolvi contar toda a verdade pra ele. O José tá aí comigo. Ai, meu Deus do céu. Tem que ser agora, amiga. Vou lá na presidência. Bom dia, Júlia. Bom dia, Cláudia. O Lucas tá aí? Não. O doutor Jorge tá com a dona Lúcia. Você quer falar comigo, Cláudia? Não, eu quero falar com o Lucas, mas eu já fui informada de que ele não está. Ué, ele não tá trabalhando? Algum de vocês conhece um velho chamado Tio Zé? Claro que a gente conhece. Quem é você? É amigo do Tio Zé? Tabuinha, crianças, já pra casa que tá na hora de se vestir pra viagem, hein? Esse moço aí quer saber do Tio Zé. Ah, ele saiu com a Cláudia. Cláudia? Cláudia é a mãe da Lalesca. Mãe? Mãe de quem? Ah, da amiguinha deles que vive no Instituto, no orfanato. E como é que é essa Cláudia? Ela é morena, bonita, pequena. Mas por quem? O seu amigo do tio Zé? Ei, moço, o senhor tá bem? Não, tudo bem. Tudo bem. Bom, então dá licença que eu vou levar essa comida pro Geraldo, marido da Cláudia. Já pra casa, hein? Moça! De quem é essa casa? Do Geraldo e da Cláudia. Por quê? O que o senhor deseja? Moço, o que há? Oh. Boa tarde. Boa tarde, Geraldo. Esse moço está procurando o tio Zé. Ah, bom, o tio Zé mora ali, no fim da rua. O seu Geraldo é o marido da Cláudia. O que o senhor deseja, hein?